Falando em prazo ainda, vamos continuar, né? também entrando na reta final, tem que deixar tudo em ordem. Termina hoje o prazo para justificar a ausência no segundo turno das eleições deste ano. Os eleitores que não votaram têm que regularizar a situação para não sofrer sanções. As informações com a Carla Esquisato que está em Rio Preto. Carla, bom dia para você nesses dias. Os cartórios estão fechados. Né? como é que as pessoas fazem para justificativa? Oi, Casa Grande, bom dia para você, bom dia para todo mundo que está nos acompanhando. Pois é, com o recesso do fim de ano, os cartórios estão funcionando então em regime de plantão. Eles estão fechados até o dia 6 de janeiro. Como as pessoas, então, podem fazer para se justificar? É só entrar no site do TRE, que é o tre-sp.jus.br para fazer o cadastro fazer a justificativa é muito simples tá tudo explicadinho lá é só o eleitor entrar nesse site preencher o formulário com os dados pessoais e também o motivo da justificativa e se ela for aceita então o eleitor ele vai ser avisado dessa decisão viu casa grande se o eleitor tiver três ausências consecutivas sem também justificar o que que acontece ele perde o título de eleitor e a gente sabe que sem o título de eleitor, Fica difícil, né? Fica difícil fazer matrícula na universidade, também tirar passaporte para viajar para fora do país e ocupar algum cargo público. Por isso é muito importante que o eleitor que não votou então é, no segundo turno aí das eleições faça essa justificativa, entre lá no site do Tribunal do, do Tribunal Regional Eleitoral para não ficar aí com essas é, ficar assim em, Impossibilitado de fazer essas outras atividades, né, Casa Grande? Então, não pode perder esse prazo, viu? A gente está fazendo o alerta, já fez o alerta para quem ficou com pendência no primeiro turno, e agora a gente traz então para você que não conseguiu votar no segundo turno, então tem que se justificar. Tem muita gente, Carla, que fica com aquela ideia, né? Ah, e a multa é baratinha, vou deixar para depois e acaba empurrando com a barriga e esquece. Vamos organizar essas contas, vamos organizar as pendências e aí também resolver a questão da justificativa do voto. Obrigado, viu? Carla, pelas suas informações ao vivo de Rio Preto.